Aqui em uma tigela, eu vou colocar 8 folhas de alface cortadinhas bem fininhas, um tomate picado, cenoura ralada, uma latinha de atum. Eu já escorri o óleo que vem junto com o atum. E cebolinha picada, a quantidade é a gosto. Agora eu coloco 3 colheres de sopa de maionese, mas se você preferir, você pode trocar a maionese pelo requeijão. E vou misturar até agregar bem todos os ingredientes. Prontinho o recheio, agora é só deixar reservar. Agora aqui, ó, eu já forrei uma forma com plástico filme. E eu já deixei sobrando aqui nas laterais, tá? Faço aqui, ó, uma camada de pão de forma. Eu já retirei aquela casquinha que tem nas laterais do pão. Ó, fiz uma camada, cortei uma fatia para caber direitinho. Agora eu faço uma camada do recheio, vou espalhar bem aqui e vou intercalando camada de pão e recheio até finalizar com uma camada de pão. Então, eu finalizei aqui com a última camada de pão. Vou pegar o plástico aqui, ó, que sobrou nas laterais. E eu venho cobrindo assim, ó, apertando dessa forma. E agora eu vou levar para a geladeira e deixar na geladeira por aproximadamente uns 30 minutos. Então, aqui, pessoal, depois de ter ficado na geladeira, vou tirar o plástico aqui e vou desenformar. Olha só que lindo que fica! Agora vamos fazer a finalização aqui. Então, aqui para finalizar, eu vou passar a maionese aqui por cima. Mas como eu já disse, se você preferir, você pode utilizar o requeijão ao invés da maionese. Ó, eu não passo a maionese nas laterais, mas se você quiser passar, fica ao seu critério, tá? Eu coloco só aqui por cima. Agora eu vou espalhar um pouquinho de batata palha aqui em cima e tomatinhos cereja partidos ao meio. Aqui está prontinho e agora é só servir. Acompanha aí o resultado. Muito obrigada por estarem aqui. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.